Você que precisa fazer um tratamento acústico na sala de máquinas. Primeiro ponto, as paredes têm que ser todas em alvenaria ou nós temos que fazer um isolamento, se é um ambiente externo com placa cimentícia, se é um ambiente interno a gente faz com drywall. Aí a gente tem um ótimo isolamento pelas paredes e pelo teto também. A porta acústica tem que ser colocada geralmente em chapa de aço, apesar que tem madeira também, revestimento acústico e também janela se precisar acústico. Internamente tem que ter revestimento acústico para absorção, para tirar aquela reflexão do som. Para tudo nós temos solução. Basta você entrar em contato conosco.